Нилика! Нилика! Bonita que só por causa da hora de Bel, mas dona Penélope. Aí quem sabe se isso se anima e decide casar mais Rosinha, né? Aposto que a moça ia fazer ele deixar o cangaço. Ah, Deus te ouça, José. Eu já fiz promessa até pra minha santa Terezinha pro meu filho largar essa vida. Tô pronta. Poxa, mas que roupa é essa, Suzana? Meu amor, é nova. Tu não gostou, não? Não, é que com essa roupa aí é capaz de ficar mais formosa do que a noiva, não é mesmo? Porque tá bonita que só, olha isso. Achei que tu tava falando sério. Então vamos, né? Simbora. Até mais tarde. Até mais tarde. Boa sorte. Boa sorte, Jesus. Minha filha, tu dá meus parabéns pros noivos e um beijo pro teu irmão Cício. Ah, vai deixar. Com licença, minha gente. O profeta tá muito fraco, mas ele fez questão de vir aqui falar com vocês. O senhor das trevas. Ele voltou pra casa. Ele tá com muito ódio. Ele vai querer macular nossa flor. Meu amor. Nem jagunço. É, mano, Tony disse que tinha dispensado todo mundo. Melhor assim, se Timóteo estiver em casa, ele vai estar sozinho. Nunca se sabe. E mesmo sozinho, Timóteo é uma ameaça. Vamos nos dividir, para não correr o risco dele fugir. Todo tipo que a gente conhece bem a fazenda. Vamos olhar lá, celeiro, casa de colono, estrebaria. Faça isso, seu Zé, mas cuidado, viste? Cuidado. E nós vamos vasculhar a casa grande. Vambora! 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 A porta estava aberta, destrancada. Mas nós temos que revirar a casa toda.
Eu vou começar pelos quartos. E eu vou com o Duque procurar assuntos. Padrinho Timóteo também não tá. Esse era o último cômodo que faltava ser revistado aqui em cima. Revistamos tudo lá embaixo, nada daquele miserável. Agora só falta seu Zé Vestimum voltar da revista pra fazer. Aí ficamos tranquilos. Minha mãe, ele não tava muito bem de saúde, ele não pode estar muito longe, né? O fato é que ele fugiu do hospital, né? Carregando todos os seus pertences. Ao menos ele deve ter tentado chegar aqui. Ele pode ter morrido no caminho. Ou então tá agonizando na beira de uma estrada. Felizmente, o filho de Carlota que acaba de nascer não vai conhecer o pai. Graças a Santo Doxo. Melhor a gente esperar seu Eusébio Tibungo lá fora, minha gente. Vamos embora. Meu menino.